Eu já tava num soninho tão gostoso. Vai trabalhar, Blade. Vai fazer a ronda da casa. Cadê, Blade? Você só quer saber, Blade, de dormir. Ah, mas eu tava com sono. Eu tava com muito sono. Sabe qual que é o seu trabalho, né? Você tem que pegar e verificar, cuidar da casa. Vai ter que fazer tudo isso? Cuidar da casa? Fazer ronda? Eu quero é dormir. Vá trabalhar, seu preguiçoso. Só quer saber de dormir o tempo todo dentro de casa, Blade. Você finge que não tá ouvindo. Poxa, precisa falar assim comigo? Eu só sou um cachorro bonzinho. Tem que ter dó de mim. Deixa eu dormir mais um pouco, tá bom, vou lá trabalhar. Tô indo, mamãe, vou trabalhar. Mentira, eu vou comer. Daí eu vou ficar aqui. Ei, mano, se inscreve no canal, senão minha mãe fica colocando eu pra trabalhar o tempo todo. Se inscreve aí, a gente conta com vocês. Até a próxima.